estou em casa. E tu? Para evitar a transmissão deste novo coronavírus, é extremamente importante que cumpras o tempo de quarentena ou de isolamento social. Este vírus transmite-se através de gotículas respiratórias, portanto não te esqueças de lavar bem as mãos, no mínimo durante 20 segundos. O tempo em que estamos em casa pode ser difícil. Estamos habituados a sair, a estar com os nossos amigos, a passear. Contudo, neste momento isso não é possível. Há imensa coisa que tu podes fazer. A escola disponibiliza as ferramentas e materiais online, portanto está atento e acompanha as aulas. Podes também aproveitar este tempo para ver séries e filmes, ler livros, aproveita para ligar aos teus familiares, faz videochamada com os teus amigos. Podes também praticar exercício físico em casa, experimenta receitas novas. Aquela receita do Pinterest que viste há uns tempos atrás, só que nunca quiseste fazer porque não tinhas tempo. Agora não tens desculpa, não é? Arruma, faz uma limpeza ao teu armário, faz dois montinhos, um para dar, outro para vender, como tu quiseres. Há imensas formas de ocupar o tempo. Se é um agente de saúde pública, ajuda a combater este vírus e fica em casa.